O que é, então, o bruxismo? O bruxismo é um ato involuntário de ranger ou apertar os dentes que a pessoa pode fazer durante o dia, mas é muito mais comum durante a noite quando a gente está dormindo. Por vezes, quem percebe que a pessoa tem bruxismo é o parceiro ou a parceira, em função de muitas vezes produzir algum barulho à noite, né? De ficar rangendo os dentes. De ficar rangendo e apertando os dentes, né? O sintoma mais comum é a dor de cabeça, né? As dores na face, dor de cabeça, dor na mandíbula e é muito comum ter dores cervical também. E, estranhamente, o que muitas pessoas